Manuel Bandeira, como sempre, indispensável. Poema só para Jaime Ovalle. Quando hoje acordei, ainda fazia escuro, embora amanhã já estivesse avançada. Chovia. Chovia uma triste chuva de resignação. Como contraste, consolo ao calor tempestuoso da noite. Então me levantei, bebi o café que eu mesmo preparei, depois me deitei novamente, acendi um cigarro e fiquei pensando, humildemente pensando na vida e nas mulheres que amei. Manuel Bandeira, poema só para Jaime Ovalle. Se você gostou, dê um like, comente, compartilhe. Vamos espalhar poesia pelo mundo, principalmente a de Manuel Bandeira.